Boa noite, meus amores. Hoje eu quero fazer um videozinho aqui pra vocês de como a gente faz o... Eu vou ensinar aqui uns pontos a vocês pra gente fazer em pano de prato. Gente, tá um pouco escuro, porque aqui é só uma luz, né? Aí tá um pouquinho escuro. Eu vim fazer agora de noite, porque eu tava ocupada fazendo muitas coisas. Ajeitando as coisas, né? Pra mim viajar. Ó, deixa eu ver se esse lado é mais estreito. Não, mesma coisa. Eu queria pegar no lugar que fosse mais estreito, mas eu vou fazer aqui mesmo, na pontinha, ó. Esse ponto aqui, tá dando pra vocês verem, ó. Eu vou pegar a linha, ó. Aqui eu fiz só pra amarrar a linha, né? Aí aqui, gente, ó. Nós vamos pegar aqui, ó. Viu? Puxar pra cá. E vamos pegar aqui, ó. Fazer assim. E colocar nesse mesmo buraco de novo. Ó. Tá dando pra vocês verem, gente? Ó, é um ponto bem legal. Você faz 3 correntinhas, né? Você enrola aqui e volta pro mesmo lugar, ó. E aqui você vai e já entra aqui, ó. Tá vendo? Como é que fica? Ó, faz as 3 correntinhas. Enrola lá, vem pra cá e coloca aqui. Aqui a gente chama esse ponto de ponto doido. Por que que é doido, eu não sei. Na realidade, eu nem sabia. Foi uma senhora que me disse que o nome desse ponto era ponto doido. E eu não sei por que que ele é doido, né? Porque ele é um ponto bonito, ó. Ponto muito bonito para acabamento, né? Tem vários pontos, gente, para acabamento. Ó. 3. Esquece de enrolar lá. Enrola ali, ó. Vem. E mete aqui. Ó. Viu? Aqui eu tô fazendo só para vocês verem, né? Como é que a gente faz. Aí aqui você, se você quiser arrodear o paninho de prato todinho, né? Você arrodeia todinho. Gente, a câmera ela tá ficando um pouco torta porque eu ainda tô aqui deitada e tô fazendo deitada. Não tem como eu colocar a câmera melhor do que isso, viu? Aí aqui, meus amores, ó, se a gente for começar a fazer um... Você pode, se você quiser fazer só um acabamentozinho, ó. Ou só um acabamentozinho, aí você vai fazer o seguinte, ó. Você vai fazer aqui, ó. Tá essa pontinha pra dentro. Que às vezes, né, a pessoa quer fazer só um acabamentozinho simplesinho, ó. Aí aqui nós vamos... Essa pontinha tá me atrapalhando. A gente faz 3 pontos, ó. Sobe. Faz mais. Ó. Aí aqui você vai e prega aqui, ó. Aí aqui faz de novo. Ó. Gente, eu gosto tanto de fazer crochê. Eu vou levar uns crochê pra me fazer lá na casa do meu filho. Porque aqui eu não tenho tempo de fazer. Esses dias é porque eu tô doente, né? Tô com esse problema no pé, não tô podendo trabalhar, costurar, fazer essas coisas. Descer escada.
Mas aí eu tô... Aí eu fico inventando aqui uns crochê. Olha, meus amores, como é bonitinho, né? Se for só para um acabamento, né? Se vocês forem fazer um bico, aí é diferente, né? Aí você já faz o bico, já faz um bico diferente, né? Você pode fazer um bico para pregar também, né? Você pode fazer só o ponto doido e depois você faz o bico e prega nele. Fica lindo também. Ó, tá vendo, gente? Bonitinho. Acabamento. Esses acabamentos a gente faz em fralda. Em fraldinha de bebê, ó. Aí daqui é só seguir, né? Porque eu não quis fazer todo, até para não dar muito trabalho. Assim, demorar muito, né? Para vocês verem. E aqui também tem outros tipos de ponto, né? Que a gente faz. Tem esse aqui, ó. Deixa eu desmanchar esse que eu fiz. Mas esse aqui, ó, já vai ficar gravado. Vou desmanchar ele aqui, né? Pra me mostrar a vocês. Ponto de acabamento. Esses aqui são os pontos de acabamento, né? De roupa, de pano de prato, essas coisas. Tem aqui, tem os mais simplesinho, né? É porque eu comecei daqui, mas quando a gente vai fazer o pano, a gente começa daqui. Ó. Tem esse aqui. Gente, é porque essa agulha tem a ponta tão fina e tá um pouco escuro. Mas todos eu começo assim. Ela escorrega muito. Eu acho que tem que ser uma agulha mais grossa um pouco. Ó, tem esse que você faz aqui as três, né? Aí você coloca aqui, ó. Aqui você vai só. Faz três de novo. Aí meio ponto. Tá vendo? Faz meio ponto de novo, ó. Isso aqui são tudo pontos de acabamento, né? Que a gente chama. Ó, também fica bonitinho, né? Ó, bonitinho, né? Aqui nós vamos fazer aqui um biquinho. Só um biquinho pra vocês verem, pra vocês aprenderem. Eu enrolo assim no dedo, gente, ó. Aprendi com a minha mãe, ela fazia assim. Ó, aí aqui você pode colocar aqui. É pra ficar mais seguro, né? Aí aqui, ó, você vai e levanta o ponto, ó. 3 pontos. Aqui é se você quiser fazer um biquinho. Biquinho simples, né? Porque tem muito bico bonito que a gente faz separado. Depois a gente prega. Ó. Aqui dá um bico, que é muito maravilhoso. Aqui, gente, eu tô no meu quarto. Só tem a luz do quarto mesmo, assim, que fica em cima da cama. Aliás, eu não tô no meu quarto. Eu tô no quarto do meu filho. Eu fechei as portas, meu marido tá assistindo televisão para não fazer barulho. Ó. Aqui você já faz um biquinho, tá vendo?
Bem simplesinho. Às vezes a gente pensa que fazer crochê é difícil, né, gente? Gente, tá numa moda de crochê. Eu já falei pra vocês que eu fiz um vestido pra minha neta. De crochê, menina abafou, viu? Ela vestiu ele, ela mora em Brasília, né? Ela vestiu ele lá e foi pra uma festa. Ela disse que foi tanto elogio esse vestido dela. Ela não era um vestido, era saia e blusa. Ó, gente, tá vendo? Se quiser fazer um biquinho simples. E se você quiser fazer um que seja mais, se quiser fazer mais largo, né, do que esse, aí você já dá continuidade. É porque como eu tô fazendo só um pouquinho, né, eu tô quebrando a linha, pra vocês irem vendo. Tá vendo, gente, ó? Aqui a gente vai até o final, né, fazendo. Quando chega no final, a gente volta e pode fazer aqui em cima, ó. Ó, eu fiz em cima, né? E agora eu faço coisa chata essa ponta de linha que eu sempre deixo, né? Pra não, depois eu fazer o acabamento, ó. Aí, dois aqui dentro, ó. Dois. Dois aqui. Dois pontos altos. Esse aqui é o ponto alto. Tá dando pra vocês verem, meus amores. Agora vocês vão aprender crochê, viu? Esses dias. Aqui eu tô mostrando pra vocês como é que a gente faz um bico, ó. Um biquinho num pano de prato. Esse daqui já é mais larguinho, né, gente, ó. Aí aqui, ó, você faz três de novo. Pega aqui, ó. Um ponto baixo. Faz mais três, ó. Levanta de novo o ponto. Ó. Às vezes aqui no biquinho, ó, no caso, se você quisesse terminar, mas aqui você pode fazer mais carreira, né? Se fosse um caso de querer terminar, é aqui você fazia, ó. Três. Virava pra cá, ó. Voltava de novo pra dentro. Tá vendo? E aqui já fazia o biquinho, ó. Deixava um biquinho aqui, ó. Esse outro eu não deixei, deixei só nesse, ó. Só pra vocês verem, né? Esse aqui eu não fiz, ó. Mas nesse aqui eu fiz o biquinho. Só torcer. Olha, gente, vamos ver que bonitinho, né? No pano de prato.
Aqui é a mesma coisa como eu tô dizendo a vocês. Vocês levam, aí vão fazendo até o final. Fica valorizado, né? Fica bem valorizado. E é bom a gente aprender as coisas, né? Eu aprendi tudo com a minha mãe. Costurar, cozinhar. Cozinhar, eu não sei cozinhar bem assim, essas comidas, lasanha, essas coisas não. Mas para cozinhar comida normal, eu sei que eu aprendi com a minha mãe. Pois é, meus amores. Então por hoje é só. Eu vou sempre estar mostrando para vocês esses dias. São 15 dias só. Aí quando eu chegar dos 15 dias, nós começamos nossos artesanatos, viu? Então, beijo e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.